8 cebolas, 4 cebolas embaixo e 4 aqui em cima. Põe agora as 4 cebolas aqui. Deixa bem ajeitadinho. Forrar não, o forro foi por baixo, né? Agora é colocar por cima. Escreve, né? Não pode ficar muito cheio, mas como a cebola tem água, acho que não vai ter problema, né? No caso, ele colocou só 3 caldos, porque é só 1 quilo de costela. Então, 3 tabletes de caldo de carne. Não passou nada. Nossa, tá muito bonito. Tá linda. Ai. Essa cozinhou mesmo. Ficou muito linda. A cor. Tá bem douradinha. Muito bom. Ela poderia, quando quem gostar, se não gostar muito gorduroso, é bom pedir uma costela com menos gordura, porque essa aí tinha bastante gordura. Né?